Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones e estamos aqui de volta para mostrar umas coisinhas para vocês. Podem ver minhas mãos aqui, né? E assim, eu fiz um vídeo no segundo canal mostrando uns, falando sobre os fidget spinners, né? E que eu comprei alguns e vocês me pediram muito lá para eu mostrar os que eu tenho. Então, eu tenho quatro, tá certo? Eu vou para os Estados Unidos agora, eu vou ver se eu acho algo mais interessante lá. Só que no Mercado Livre não tem coisas muito legais para comprar disso aqui não, mas eu acredito que lá nos Estados Unidos vai ter. Vocês estão vendo aqui é o meu mousepad gigante do Overwatch que eu comprei na BlizzCon no passado. Quem viu os meus vídeos da BlizzCon já conhece esse mousepad e eu vou pegar para vocês. Eu tenho um aqui que, apesar dele ser baratão assim, tipo, parecer meio vagabundo, ele é o mais legal, eu acho. Ó, vou começar então com esse aqui, que é um, né, é estilo cobre, né? Ele é bem, é todo cromado nessa cor diferenciada, ele é bem levinho, né? E obviamente, né, roda. Roda e vai embora, né? Esse é bem leve, ele é legal. Não tem nada de diferença. Assim, é que ele não é que nem o básico. Ele é menor do que. Você vai ver, eu tenho um básico ali, eu vou pegar ele. Ele é bem menor do que um básico normal. Mas ele roda, roda bem. Roda bem. Deixa eu botar pra rodar aqui, ó. Deixa ele rodando aí. E aí a gente tem aqui o. Esse aqui é o básico, né? Ele é todo preto. Ele tem uns pezinhos aqui. Isso aqui é de metal e o resto é de plástico. E ele roda também. Esse aqui mal dá pra ver rodando porque ele é todo preto. E assim, quando eu comprei ele na imagem do Mercado Livre, ele era azul e preto, mas mandaram só um todo preto. Mas tudo bem, né? E ele também, né, fica rodando aí se deixar. Aqui também, ó. Dá pra ver a diferença dos dois, né? Tipo, o meio de cobre é muito maior do que. Muito menor do que esse aqui. É, mas eu gosto mais desse, de falar. Ele é feito de plástico. Parece totalmente feito de plástico, mas. É mais legal de rodar. Esse aqui é meio grande pra minha mão. E aí não roda tão bem. Pra mim, se você tiver uma mão maior, vai funcionar pra você com certeza. Tá? Então. Eita, porra! Calma aí. Deixa rodando isso aí. Roda isso aqui. E aí tem o outro, que esse aqui sim. Esse aqui, ele é um também meio cromado, só que todo colorido. Bem pesado. Ele é todo feito de metal. Quer dizer, eu acho que a parte do meio não é metal, não. É plástico. Mas o resto ele é todo de metal. Ele é bem pesado, né? Ele é bem pesado. E roda bem também. Ele faz efeitos de luz assim, se você ficar olhando, que são bem interessantes. Eu vou tentar trazer uns fidget spinners para vocês lá de fora, bem legais, para mostrar também. Provavelmente se eu achar lá, eu devo gravar lá mesmo. Eles são bem legais, é legal colecionar isso aqui, né? É um negócio que parece bem interessante. Eu gosto. É um brinquedo legal. Vamos rodar todo mundo de novo aqui, ó. Pera aí, roda mais rápido, diabo. Aí, roda você também. E roda você também. E aí a gente tem o último que eu tenho, que é esse aqui. Que ele é o mais leve, é o mais vagabundo. É tudo feito. É um plástico bem barato que é feito isso aqui. Mas ele tem um efeito maneiríssimo, né? Esse aqui rodar normal, não tem nada de diferente, né? Você pode ver. Eita! Ele só roda basicão. Só que, se você apertar aqui, ele vai acender. Ó. Acendeu. Acendeu. E acendeu. Né? Deixa eu comer, acende aqui. E ele acende quando você roda. Ele faz efeito bolado, né? E a gente tá com a luz acesa, então não dá pra ver exatamente como é que é. Então eu vou apagar a luz pra vocês verem o efeito que é irado, o efeito disso aqui. Bom, galera, esse aqui ele acende no escuro, né? Então vamos acender os três passos. É só apertar que você acende. E aí você roda e você vê o efeito que ele faz, né? É muito maneiro. Dá um efeito iradíssimo. Por trás é diferente, mas é legal também, né? Tem os LEDs aqui dentro, pra ser tão pequeno assim. É bem interessante. E assim, se você apertar de novo, você faz um outro tipo de padrão de cor, né? Não de cor, mas de velocidade. E aí, se você rodar, o efeito muda também. O que é bem maneiro, né? E aí, o legal é que, por exemplo, se você apagar um e rodar com dois assim, por exemplo, o efeito muda. Cada vez que você mexe em qualquer coisa, isso aqui, você faz o efeito mudar. Por exemplo, vou apagar esse, vou deixar só um. Ó, aí, meu Deus. E o efeito também muda. É muito maneiro realmente o efeito que tem esses fidget spinners aqui. Agora dois rápidos e um lento. O efeito muda também. E o efeito vai mudando sempre, de acordo com o tipo de padrão que você colocar. É muito maneiro isso aqui, né? Apesar é que esse aqui é bem vagabundo, sabe? É de um material bem zoado. Tanto que esse aqui já tá até. Aqui, isso sai, mas sai. É proposital sair mesmo. Mas esse aqui já tá até ficando meio ruim. É um negócio que é um material bem ruinzinho, uma qualidade bem ruim. Mas o efeito é maneiro. Bom, galera, o que vocês acharam aí? Vocês pediram pra eu mostrar os spinners que eu tenho. E eu queria saber, né, se vocês gostariam de ver mais, que eu vou pros Estados Unidos e eu vou achar um montão lá pra comprar. Né? Eu queria saber o que vocês acham desses fidget spinners aí. Eita porra! Bom, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!